Dá pra você explicar o tombo que você tomou na escada aqui? Foi feio. Eu não encontro ele, não tinha apoio pra mim parar e acabei parando lá embaixo. Mas isso é do jogo mesmo. Machucou? Tá dolorido, mas dá pra jogar. Linhares. É, e a gente tá vendo aí, ó. Chegada do Douglas. Ficou sem freio na descida. O Guilherme. E aí foi batendo, né? Degraus abaixo e foi lá pra dentro do túnel. E acesso ao vestiário da Ponte Preta.